tudo que eu como na Coreia do Sul em um dia. Gente, hoje o dia vai ser o seguinte, eu vou levar vocês pra comer junto comigo as minhas refeições. Hoje eu vou levar vocês pra comer junto comigo enquanto eu faço as minhas coisas do dia a dia. Pra quem não me conhece, meu nome é Haru, seja bem-vindo ao canal, se você quiser chegar, se inscrever, fique à vontade, a casa é sua. Enfim, eu moro no Japão, mas eu tô passando uma temporada aqui na Coreia do Sul por um mês e eu tô gravando a minha rotina do meu dia a dia aqui. Daí hoje eu vou levar vocês pra comer junto comigo as minhas comidas, eu tenho que agora almoçar no caso, né? Aí mais tarde eu vou jantar, vou tomar café da tarde, daí agora eu vou lá perto da estação de metrô pra poder encontrar um restaurantezinho pra poder comer uma comida gostosa, aconchegante. Mas nada muito pesado, porque eu quero estudar coreano hoje. Gente, essa é a primeira vez, eu acho, a segunda, que eu tô em um lugar que eu não consigo ler as letras. E isso tá me deixando muito agoniado. Daí eu decidi que eu vou aprender a ler essas letras coreanas, até antes de eu ir embora. Eu já tô sabendo ler algumas coisas que eu estudei na semana passada, aí hoje eu vou num café pra poder estudar mais e aprender a ler mais coisa pra eu poder ter um pouco de mais facilidade aqui na Coreia. Porque o que eu percebi de diferente daqui com o Japão, é que no Japão, pelo menos, se você é turista e você não sabe ler japonês, a maioria dos lugares vem escrito as coisas em inglês e aqui não. Eu acho que é sempre mais fácil quando você, pelo menos, sabe ler. Por mais que eu não vou saber o que tá falando, se eu souber ler, eu sei ler, por exemplo, o nome de um produto, que às vezes o nome do produto ele tá em inglês coreano. Então eu sinto que vai facilitar um pouco a minha vida saber ler coreano aqui. E não é tão difícil, porque as letras aqui é como se fosse um alfabeto. Não é igual ao japonês, que cada caractere tem um significado específico. Gente, 6 segundos, vamos atravessar. Eu já fiz o vídeo de primeiras impressões, mas uma coisa que eu percebi aqui, gente, é que tem muito mais carro sedã comprido do que lá no Japão. Lá as pessoas compram os carros mais quadradões, eu acho. Talvez por conta das ruas serem mais curtinhas também. E lembrando, gente, que desde o meu outro vídeo, eu não sei se vocês já assistiram o vídeo de primeiras impressões, eu falei no vídeo que era primeiras impressões baseado na minha vivência no Japão. Então tudo que eu falar vai ser baseado no Japão e não na minha experiência do Brasil, porque eu tenho mais experiência no Japão. Aí, enfim, se foi igual no Brasil, eu não sei, mas pra mim tá sendo diferente as coisas. Pra ir pra onde eu quero ir, gente, eu tô usando um aplicativo que chama Naver App. Isso daqui não é Publis, tá bom? Ninguém tá me pagando nada pra falar isso, mas é porque facilita muito a vida se você vier pra cá já sabendo disso, pra não ter perrengue. O que que acontece? O Google Maps ele não funciona direito na Coreia do Sul. Daí se você quiser procurar, por exemplo, transporte público, como chegar no lugar, ele vai ficar meio assim, mais pra lá do que pra cá. Daí é que eles usam um aplicativo que eu vou deixar aqui na tela pra vocês verem, que chama Naver Map e ele é em inglês, então facilita na hora de você procurar as coisas. Então fica a dica aí pra vocês, viajantes que quiserem vir pra Coreia do Sul, lembrando, não é uma publicidade, tá bom? Foi só uma dica mesmo, pra vocês aí não passarem perrengue aqui quando vierem. Olha, gente, um sedã ali, outro carro sedã aqui, outro carro sedã ali. Maioria sedã. Uma coisa que eu percebi que me deixou um pouco, assim, desconfortável, mas ao mesmo tempo, tipo assim, é pra segurança, mas eu fico desconfortável porque eu me sinto no Big Brother. Não que eu faça alguma coisa mirabolante nem nada. Não é muito bem desse jeito no Japão e no Brasil, que, gente, aqui todo lugar tem câmera na cidade de Seul. Pelo menos nos lugares que eu tô indo, assim, não tô generalizando porque eu não conheço Seul inteira, mas todos os lugares que eu tô passando tem câmera. Parece que você tá vivendo num grande Big Brother. E daí geralmente fica escrito assim, CCTV. Eu não sei o que significa isso. Mas tem câmera pra todo canto, olha. Tem câmera aqui, tem câmera lá na frente. Mas enfim, né, a grande hipocrisia. Eu botando aqui a cara na minha câmera, quer dizer, a câmera na minha cara, mas tenho medo de câmera do governo. Eu acho que eu vou pegar um restaurantezinho nessa rua aqui, porque eu já comi em um lá na frente, tão gostosinho, gente, que ele tinha miojo ardido com topoki. Ó, aqui é de frango. Mas eu não queria pegar agora, porque é frango frito e eu tô na minha dieta, sabe? Todo dia eu tô na minha dieta, mas eu nunca consigo completá-la. Mas hoje eu vou completar, vou comer só coisa saudável. Mas olha que delícia, gente. Olha essa coxona. Meu Deus do céu, que delícia. Olha, tudo frito, gente do céu. Nossa senhora. Eu vou andar um pouco mais rápido, porque senão eu vou acabar cedendo pros frango frito. Eu não quero comer agora frango frito, não. Ah, sorry. Eu, particularmente, tô procurando comida coreana, mas caso você venha pra cá, olha, e não consiga comer muita comida coreana, tem sempre comida parecida com a do Brasil também nos lugares, porque é um país globalizado, né? Aí aqui, por exemplo, ó, tem uma pizzaria, e é super barata essa pizzaria. Você paga coisa, sei lá, de 30, 40 reais e uma pizza grande. Então tem opção pra todo mundo, gente. Coreia do Sul é um lugar, assim, maravilhoso pra você comer. Encontrei esse restaurante aqui que vende bibimbap. Eu tô com um desejo gigante de comer isso aqui, gente, porque eu vi um vídeo do Arthur com a Helena. Não sei se vocês conhecem ele, ele faz vídeos cozinhando. Ele faz vídeo cozinhando, ela é cozinheira super famosa no Brasil. E daí eu vi um vídeo deles comendo bibimbap, eu fiquei no desejo desde ontem. Eu tentei fazer um bibimbap ontem, mas comi o low cost, sabe? Baixo custo. E daí eu fiquei, ai, preciso comer um de verdade, coreano. Daí o restaurante também tá vazio, eu acho que tá aberto. Vamos tentar, né, amores? Olha, o totem tá todo em coreano. Daí eu tenho que adivinhar, mas tudo bem, vamos lá.
Gente, eu peguei um bibimbap de carne com legumes. E também peguei um kimbap, que é um sushi coreano, assim, compridinho. Aí esse eu não sei qual sabor que é. Eu fui no chute mesmo, porque tava tudo em coreano. Mas é isso. Esse restaurante aqui, eu achei ele muito legal. Porque você pode comprar miojo pra fazer aqui. Além da comida que eles preparam, você também consegue comprar miojo pela maquininha de venda automática que tem ali. Ali tem a maquininha pra você poder colocar o dinheiro, tirar o miojo. Aí do lado tem um lugar pra você colocar água quente. Tem uns potinhos ali também pra você poder pegar. E daí do lado tem uns talheres e micro-ondas ali, se caso você precise também. Hoje eu comprei dois pratos, que foi a tigela de bibimbap com o kimbap também, que é o sushizão. E deu 13.800 won. Em real, fica 50 reais. Gente, eu tô impressionado. Realmente é muito barato, porque eu achei que ia vir pequeno. Da última vez que eu vim aqui, eu peguei um miojo com tteokbokki. E não era tão grande, mas meus amores, olha o tamanho desse prato, tá bom? E além disso, o kimbap vem tudo isso daqui. Tudo isso daqui, gente, por 50 reais. E é muito grande, eu juro pra vocês. O kimbap do lado da minha cara, entendeu? E eu tenho um cabeção. Itadakimasu. Racha a colher, a gente pega aqui. E aqui em cima tem um copinho de água pra gente botar a nossa aguinha gelada, que é de graça, graças a Deus. Gente, olha esse prato. Eu nunca fui triste na minha vida, eu juro pra vocês. Gente, a mulher é muito fofa. Eu não sei se a sopa era de graça, mas ela acabou de me trazer aqui uma sopinha e ela me deu na mesa, super fofinha. Aí aqui tem o molho, né, de gochujang, que é pra colocar em cima do bibimbap. Aí eu coloco assim. Aí agora é só misturar, gente. É um mexidão coreano isso daqui, né? Olha, eu acho que fazia tempo que eu não comia uma comida gostosa, gostosa mesmo. Eu nem provei ainda, eu provei só isso, tá uma delícia. Mas é que todo dia eu tô comendo comida meio que pronta. Daí, essa daqui é comida feita mesmo. Eu vi a mulher cortando a cenoura pra fazer o negócio. Por mais que seja comida de restaurante, dá uma sensação de que é uma comida caseira, né? Daí aqui tem broto de feijão, carne de porco, nori, que é alga marinha. Tem ovo, né, omelete, alface, repolho, né, tem aqui. E isso daqui é frango frito. E além de tudo, ela me deu uma sopinha ainda. Deixa eu provar a sopinha primeiro. Tá, que massa. Nossa, gente. E agora eu vou provar ela de verdade. Tá, que massa. Gente, é muito bom isso. Muito, muito bom. É o kimbap. Eu gosto de comida assim, porque tem textura. Tipo, a comida toda é crocante, tem um sabor bem acentuado. Se vocês tiverem a oportunidade de provar bibimbap, vai num restaurante. Se você mora em São Paulo, por exemplo, deve ter restaurante do Bom Retiro, de comida mais tradicional, sabe? Que daí, tipo, deve ter restaurante de família que tias coreanas cozinham. E comidas de tias coreanas são as melhores. Muito bom. Gente, eu tô toda animada pra aprender coreano. Daí eu comprei um caderno super fofinho pra me incentivar, né? Se a gente tem coisas bonitinhas, a gente vai querer usá-las. Comprei um estojo. Eu não compro estojo, deve fazer uns 10 anos. Tô me sentindo até mais jovem agora com esse estojinho, com meu caderninho, estudando. Pra gente ver, né, que estudo, aprender essas coisas não tem idade. Qualquer idade que você tiver, você pode ir atrás dos seus objetivos. Daí agora o meu é aprender a ler esse negócio. Vou estudar aqui um pouco. E, ah, eu peguei um café, olha, um cold brew grande. Mais ou menos 19 reais, pelo que eu vi na conversão de agora. Ele é bem gostoso, eu recomendo pra vocês. Ele chama Cold Brew e é um café que ele é um chazão, na verdade. Ele não passa por água quente nenhuma. Ele é feito com café meio que numa sacolinha assim, sabe? Por 12 horas seguidas, é um grão diferente. Mas ele deixa você mais acordado do que o normal. Jota assim. É pequeno. S. Sa. Za. Sashiji. Terminei de estudar por hoje, daí eu peguei um trem e desci numa estação aleatória, sabe? Eu nem conheço esse lugar, mas eu vim aqui pra dar uma caminhada, ver se encontro alguma coisa diferente, que hoje tá sendo um dia assim que eu tirei pra andar pela cidade, mas sem pensar em pontos específicos. Eu sinto que quando a gente viaja e dá uns rolês mais aleatórios, sem muita coisa planejada, as coisas funcionam mais tranquilamente e eu gosto dessa sensação de que eu não devo nada a ninguém e de que eu não devo obrigação comigo mesmo, se é que vocês me entendem.
Eu sei que se eu tivesse aqui pra passar, sei lá, uma semana, talvez eu iria ficar mais na correria de querer bater ponto turístico. Só que como eu vim aqui pra passar um mês, eu tenho esse luxo de poder sair alguns dias só pra conhecer nenhum lugar em específico e viver assim o dia a dia. Outra coisa que eu ando fazendo muito, gente, deixa eu entrar numa ruela aqui, olha. Parece muito as ruas do Japão aqui, sendo bem sincero. Mas é bem gostosinho, bem tranquila a vibe. Mas uma coisa que eu tenho feito muito ultimamente é romantizar a minha vida, entendeu? Eu tô andando na rua com fone de ouvido, aí tem uma música assim de superações, meu Deus, quase que eu sou atropelado. Aí eu fico escutando umas músicas de superações, de vida, de meu Deus, estou livre, viajando ao mundo. E daí eu ficava me cobrando, pensando que eu tô errado de ficar romantizando a minha vida e de ficar, às vezes, parecendo que eu tô vivendo no conto de fadas, porque, né, a gente não vive no conto de fadas. Só que eu comecei a lembrar de todas as vezes que eu dei importância pros meus pensamentos negativos e me afundei neles. E daí eu fiquei, mano, por que não também, às vezes, a gente se afundar nos pensamentos positivos? E que se for pra gente romantizar, tá tudo bem a gente romantizar, às vezes, numa viagem nossa ou quando a nossa vida tiver um momento muito gostoso, a gente aproveitar e romantizar mesmo, sabe? Porque as coisas na nossa vida geralmente são uma montanha-russa. Às vezes estão lá em cima, às vezes estão lá embaixo. E se a gente se dá o direito de afundar nos pensamentos ruins também, que a gente fica, nossa, tá ruim, então tá ruim mesmo. Por que que a gente não pode, tipo, ah, tá bom, então tá bom. Você é um iludido, tá super bom. Tudo pra mim tá mil maravilhas. E se alienar mesmo, sabe? Na positividade nossa que a gente estiver vivendo no momento, né? Não que eu tô falando que isso vai durar pra sempre, que eu vou ficar romantizando a minha vida para sempre. Mas nesse momento, eu me dei o direito de romantizar. Botei o meu fone de ouvido, saí, tô comendo as comidinhas gostosas que eu acho no meio da rua. Se eu acho um docinho gostoso, eu vou lá e compro, pra aproveitar mesmo, porque eu não sei por quanto tempo isso vai durar, né? E daí eu decidi me aprofundar nos pensamentos positivos mais intensamente do que eu me aprofundo nos meus negativos, que são bem frequentes, inclusive. É isso, gente. Se às vezes você tiver num momento aí legal e você ficar romantizando a sua vida e você estiver feliz, não fica se cobrando. Ou se alguém falar assim, nossa, mas pra que você vai fazer isso? Parece que você vive num filme. Para de ser iludido e piriripororó. Meu, deixa essas pessoas. Viva num filme mesmo. Seja iludido, iludida por um ou dois dias e depois você volta pra realidade. Quer dizer, não sei se isso é um conselho bom, mas eu tô levando isso pra mim e tá me fazendo bem. Tipo, hoje eu tô super feliz, decidi viver num filme coreano e tô aqui vivendo meu filme coreano hoje. Amanhã, se eu tiver mal, aí, gente, o Haruyuki de amanhã que resolva, mas hoje eu tô bem. Enfim, tava aqui refletindo, eu tive esse pensamento, na verdade, quando eu tava estudando. Eu tava lá estudando coreano, aí eu pensei, nossa, mas será que eu tô romantizando demais a minha vida? Será que eu tô passando uma imagem certa pras pessoas? Será que eu não tô, sei lá, parecendo que minha vida, tipo, tá boa demais? E, sei lá, isso pode ser que as pessoas achem que eu tô sendo falso, não sei. Mas aí a verdade é que minha vida tá sendo boa demais mesmo. Eu tô sendo sincero, tô sendo autêntico. E quando a minha vida não estiver muito boa, provavelmente também vocês vão perceber. Porque vocês vão ver na minha cara, vocês vão ver, sei lá, no jeito que eu gravar os vídeos. E é isso, gente. Eu gosto de mostrar a minha realidade, né? Eu sei que a minha realidade é muito privilegiada. E muitos quesitos mesmo, tipo, no meu trabalho. Eu sei que tenho muitos privilégios aí, mas eu tô feliz, entendeu? E eu queria passar essa energia pra vocês só. Ai, ai. Enfim, eu vi um comentário muito legal. Uma pessoa comentou no meu último vídeo, falando assim, que acha legal sempre que eu percebo o 360 que a minha vida deu. Porque foi literalmente isso que aconteceu. Deu um 300... Gente, a minha vida virou de cabeça pra baixo, de maneira positiva, em 3 meses. E eu nunca imaginei que isso ia acontecer. E daí isso também me deu uma luz pra eu começar a tentar acreditar mais em mim e ser menos negativo, eu acho. Nem assim você ser tão positivo, que eu tô querendo dizer. Mas é mais de você viver o presente e deixar em aberto, sabe? Não ficar sempre se jogando pra baixo e tal. Porque as coisas podem mudar e você não sabe. Tipo, mano, a vida muda assim, ó. Entendeu? Por isso que eu tô aproveitando agora, porque eu não sei. Olha, já tô começando a atacar pensamento negativo, pensando que as coisas podem dar errado em algum momento. Mas pode ser que dê, né? Mas eu não vou ficar pensando que elas vão dar. Mas pode ser que dê, e se dê também. Eu não tô vivendo nesse momento, eu não tô vivendo nessa realidade que não deu. As coisas estão dando agora, e é isso. Entendeu? Agora eu vou procurar algum docinho, uma sobremesa pra eu comer. E depois disso eu vou numa lan house, porque vocês sabem que eu sou nerd e que eu gosto de jogar jogos. Aí eu vou jogar com os meus amigos alguma coisinha. Gente, eu tô vendo muita comida de rua aqui por perto e eu queria muito comprar pra comer com vocês. Só que, primeiro, eu não tô com tanta fome. Segundo, eu quero fazer um vídeo especial só de comida de rua com vocês aqui. Então eu vou dar uma maneirada, vou esperar. Pede aí nos comentários se vocês quiserem meus vídeos de comida de rua, que eles vão vir. Nossa, eu já tô vendo. Eu passei do lado de uma barraquinha, já tô olhando assim, querendo comer. Gente, ó, vamos ver. Eu consigo já ler algumas coisas. Vamos ver se eu consigo ler, hein? Eu acho. Eu não sei nem o que é isso daqui. Pode ser que seja alguma coisa mais 18. Mas aqui tá escrito, olha. Sachu. Sachu.
Eu não sei. Se tiver errado, tudo bem, mas eu consegui ler isso. Ah, eu acho que aqui é uns babados de tarô, olha. Falei pra vocês que eu tô na minha fase fitness. Aí eu encontrei aqui um lugar que vende umas vitaminas, uns smoothies. Eu acho que eu vou pegar esse aqui de melancia, porque eu amo melancia, ou esse de manga. Olha, geralmente eu coloco o Google Tradutor e daí ele traduz até a escrita, olha. Gente, na mesa desse restaurante tem uns joguinhos pra você poder brincar enquanto você está aqui. Achei fofíssimo. Gente, peguei aqui meu smoothie de melancia. Isso daqui é basicamente melancia congelada batida. Eu já provei, como vocês podem ver, antes de começar a gravar, mas tá daqui massa aqui de novo. Meu, parece que eu tô comendo melancia bem gelada, sabe? Muito gostoso. Pega um monte de melancia, bate no liquidificador com gelo e é isso, dá nesse negócio aqui. Eu acho que é o suco de melancia mais gostoso que eu já tomei na minha vida. Tô sendo exagerado? Tô. Mas é porque realmente, eu acho que eu nunca tomei um negócio tão gostoso assim de melancia. Ó, uma coisa que é bem comum aqui são essas lojas que as roupas ficam assim, pra fora. Lá no Japão, tem um lugar que eu vejo bastante tipo de coisa assim, ou em Koenji, que é um bairro de brechó, ou em Shimokitazawa, que também é um bairro de brechó que tem lá em Tóquio. Lá para aqueles lados tem umas lojas com essa estética, mas não é tão comum igual aqui. Aqui eu já vi aqui, já vi perto de onde eu tô ficando, já vi mais pro centro também, umas lojas com os cabideiros assim para fora mesmo. Tô até sentindo a saúde entrar dentro de mim, gente. Muito bom. Gente, eu tô adorando essa vibe, andando aqui, conversando com vocês, desabafando. A temperatura tá super agradável, não tá nem frio, nem tão calor. Consigo andar sem ficar suado, fedendo CC, fedendo sovaco. Tá perfeito, gente, o dia, tô amando. Apesar de não estar um dia ensolarado, né? Porque estamos na noite. Gente, uma das coisas que eu mais tô gostando daqui de Seul, na Coreia do Sul, comparando com o Japão, mais uma vez, que é o que eu tenho pra comparar, é que no Japão a gente tem bastante restaurante lá, bastante barzinho e tudo mais. Só que, gente, aqui tem tanto terraço. Terraço que eu digo são restaurantes assim, que tem uma coisinha pra fora. Esse aqui, por exemplo, olha que gracinha. Você vem aqui quando tá mais calor, deve ser uma delícia. O que eu tô falando também é do calor agradável, porque tem o calor do Japão que é insuportável ficar pra fora que não dá. Mas ali pelo começo de julho, até o meio de julho de noitezinha, ir num lugar desse é muito aconchegante. E no Japão não tem tanto, igual tem aqui na Coreia do Sul. Aqui eu percebi que tem mais lugares com isso, né, com esse tipo de restaurante. E dá até uma energia a mais pra você querer sair de casa, né? Porque eu não gosto muito de ficar em lugar muito fechado, que eu fico meio, sabe, meio lelé das ideias. Isso vindo de uma pessoa que morou numa cápsula, soa meio estranho, mas eu já falei isso pra vocês uma vez, que tipo, eu não ligo de dormir em lugar fechado, pequeno, mas quando eu tô em lugar pra passear, pra dar rolê, eu gosto de lugar mais aberto e amplo, pra poder sentir que eu tô ali vivendo, sabe? Porque na hora de dormir também, eu só durmo e não fico olhando assim os meus arredores, eu fecho o olho e durmo. Mas em rolê eu gosto de lugar grande. Enfim, Japão, melhore, Japão, melhore. Gente, vamos agora na Lan House. E a Lan House daqui é muito legal. Você entra, você não precisa falar com nenhum atendente, você só vai lá, recarrega seu computador e pode ficar por horas. Eu pago geralmente 5 dólares, menos 5 dólares, eu acho que é uns 4 dólares pra ficar 5 horas. O ruim é que esse horário aqui tá lotado. Ontem eu vim aqui, era quase meia-noite. Daí não tinha quase ninguém numa segunda, terça-feira, né? Aí como hoje já é quarta, tá lotado, lotado. Aqui do lado tem a configuração do computador, o monitor na minha frente, teclado, fone de ouvido para poder usar para fazer chamada com os meus amigos. Tem até carregador de celular aqui, touchless. Gente, eu pedi aqui para eu comer um sotoku sotoku, que isso daqui é mochi, salgado, né? Com salsicha. E também pedi asinha de frango. E daí eu acho que isso daqui vai ser o que eu vou comer por agora, né? Mais tarde eu acho que eu não vou comer mais nada, não sei, pode ser que eu coma, daí eu mostro pra vocês. E tá daqui mais. Muito gostosazinha de frango. O sotoku, sotoku, ele vem com o mochi aqui por fora, né? Que é o toku, que chama, eu acho. Bem cocrante. Esse negócio que tá pingando é o molho dele que tem no prato. Um salsicha. Muito bom, muito bom. Terminei aqui a Lan House com a minha amiga. Daí agora eu vou pegar um busão direto pra minha casa. Primeira vez que vocês vão ver eu pegar um busão aqui na Coreia do Sul. Acho que é a primeira, né? Acho que eu não mostrei antes. Mas eu já peguei ônibus algumas vezes aqui e é super tranquilo. Você só coloca o seu cartão de trânsito, passa e é isso.
Gente, obrigado por terem assistido até agora. Espero que vocês tenham gostado. Foi só um vlog mesmo, bem curtinho, de 20 minutos, que eu mostrei minhas refeições do dia, conversei um pouco sobre a vida, sobre tudo. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, deixa aí nos comentários que eu posso trazer mais pra vocês. Vai ter mais vídeo durante essa semana. Tô tentando postar duas vezes na semana. Postei na segunda e agora postei na quinta. Espero que vocês tenham gostado, de verdade mesmo. Vou me indo porque eu preciso dormir. Tô com um pouco de problema aí na minha relação com o sono, porque eu quase não tô dormindo, porque eu tô viajando e fazendo um monte de coisa. Mas eu vou conseguir dar conta do recado. E eu tô muito feliz mesmo com todo o apoio que eu tô recebendo de vocês. Muito, muito, muito obrigado por tudo, tudo, tudo. Um grande beijo, um grande abraço. Amo muito vocês e até depois, gente. Bye, bye.